né? Pra fazer nossa fogueirinha. Olha a coisa que eu arrumei. Não corta nada isso aqui. Nada. Ó. Não corta, Érica. Vai, tá cega. Ai, Jesus, me ajuda, pai. A Ariana tá ali, vem puxar os palmas, o sol tudo preso. Quebra, ó. Aqui, ó, mais um. Eu não tenho força de tirar ele. Aqui mais outro. Só um aqui mais, outro não tem minha não. Eita, é duro. Tá vendo, gente? A vida não é só close, não. A vida tem dessas também, ó. Júlia, cuidado pra não achar. Achar o quê? Ai, meu dedinho, meu Deus. A menina parece uma princesa. E cortando lenha. Lenha, minha filha, sabe que nem lenha é. É, gente, se tu quer, tu corre atrás. Que ninguém vai fazer por ti, não. Ai, tem espinha essa aqui. Acho que essa é a aroeira. Sabe nem o que é aroeira. Ô, gente. Ô, Jesus, me ajuda. Aê. Só chamar pro Jesus que dá certo. Agora, se esses garros fizer fumaça, eu não tô nem aí. Mariana, cuidado, Mariana. Tu cai aí, tem cuidado. Pega aqui, puxa aqui. Essa foi tu? Nossa. Ai, tem espinha essa aqui. Eita. Essa mulher fraca. Força. Você daí, ó. Eu teve de bota. Meu Deus, descendo, só deu isso aí, minha irmã. Sai não chega, não faz nem meia hora de fogo. Bom, gente, como foi isso aqui, ia me ajudar. Sabe mexer com foice, Érica? Eu sei não, mas eu aprendi. Uma foice tem, né? Não tem uma que presta. Ai. Tem que pisar nessa aqui pra poder quebrar. Meu cabelo já suou todinho. Essa é a parte 2 do vídeo. Que a parte 1 não deu certo aqueles pau. Os de meio-dia. Aí essa é a parte 2. Já tá bom, não? Mostra o tanto de pau. Ela tá dizendo que já tá bom. Eu quero saber que fogueira é essa que ela vai fazer. Só um calminho, né? Tem que fazer. Venha me ajudar, gente, de conversar. Não, Maria, não vou pegar pau com... Que adianta pegar pau grande se não dá pra cortar? Vamos pegar o resto de tábua ali, ó. Não, porque meu pai vai fazer alguma coisa lá com ele. Agora como é que eu saio? Ô, gente, do mesmo jeito que você entrou. E como foi que eu entrei? Eu sei. Então pega esse pau aqui, agora ele tem espinho, viu? Cuidado.
Peraí, tô. Não é que tá mostrando. Vamos, gente, ir lá pegar o resto. Que Mariana disse que ali é melhor. Vamos ver. Tem um esgoto aqui. A gente doido vai fazer xixi, vamos aqui. Aqui tem uns pau. Ui, aqui o que aqui tem de boa. Vai, besta, vai. Eita. Esse ali era do bom. Agora aqui. Tem muita espinha aqui. Bora. Gente, Júlia, vai ficar aí, é? Ó ali, ó. Ali. Meu Deus. Nós também não tá juntando pau e pedra, né? Isso aqui não vai dar nem... Não, moleque. Vamos, não, isso aí tá muito seco. Oxe, isso é que aqui faz? Do pôr do sol. Mostrei. Érica, estaca, pega, tem umas estacas ali. Tu disse que tinha uma enxada. Oh, Inchada pra quê? É foice. isso aí mesmo. Eu não trabalho com isso pra saber não. Vamos pegar. Eita, mas faz medo de entrar ali, sem bota. Vamos arrancar aquelas estacas fininhas ali, ó. Como é que vai arrancar sem nem um martelo pra coisar o arame? Vamos lá, que ela já tá bom. Oh, eu não tô com paciência não, viu? Nem eu. A gente tem que fazer munguzar. De manhã tá fazendo o quê? Vai levar ajeitar o cabelo aí. Ah, isso não ia ajeitar, não importava. Olha assim, o cabelo ficou bom. Tu passou 10 horas nesse cabelo. Eu quero sim. Minha irmã tá com a cueca, é? Que calcinha grande, hein? Não, mulher, porque no short tem um short por baixo. Eita. Pois é. Um short por baixo. Pronto, eu vou juntar o cartão aqui, ó. E na casa da fogueira, ó. Olha aquelas coisas ali, ó. Não tem como partir, Maria. Quero saber como é que faz fogueira sem lenha. Cadê a Júlia? Lá pra dentro. Tá bom, tchau, pessoal. Pessoal, tchau. Vamos fazer a fogueira, porque tá ficando de noite. Tem que acender a fogueira às 6 horas, como diz a tradição, né? Então a gente vai lá continuar aqui caçando os tocos. É isso, beijo.